Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Estamos aqui de volta para trazer a vocês mais um giro de notícias. Mas antes disso, eu já peço a vocês que são novos no canal, se inscrevam e deixe seu like e assista o vídeo até o final. E agora vamos para as notícias. Genival Lacerda, que está internado desde o dia 30 de novembro por conta das complicações da Covid-19, teve uma piora em seu estado de saúde. Em entrevista à revista Can, o filho do músico, João Lacerda, contou que o pai está com uma nova infecção no pulmão. No dia 31 de dezembro de 2020, houve uma piora no quadro de saúde de Genival Lacerda, uma queda da pressão arterial que precisou ser controlada com medicamentos e uma nova infecção no pulmão, sendo necessário novos antibióticos para combater a infecção, diz ele. O novo boletim médico do artista ainda não foi divulgado. No último boletim, divulgado há uma semana, o quadro do cantor era estável e com perspectiva de retirada gradual da sedação e ventilação mecânica. Muito triste, né, pessoal? Vamos mandar energias positivas para o cantor Genival Lacerda, que ele saia dessa para melhor. Agora vamos para a última notícia. MF Doom morreu aos 49 anos de idade. A passagem do aclamado rap britânico aconteceu mais precisamente no dia 31 de outubro, mas a família manteve a informação em segredo até agora. Há uma hora, a esposa do músico Jasmine publicou um texto na conta oficial de Daniel Bellamy no Instagram dizendo: "Para de mule, o melhor marido, pai, professor, aluno, parceiro de negócios, amante e amigo pelo qual eu poderia pedir. Obrigado por todas as coisas que você me mostrou, ensinou e deu para mim, para nossos filhos e para nossa família. Obrigado por me ensinar como perdoar os seres e dar outra chance. E não ter cedo tão rápido para julgar e desmerecer. Obrigado por mostrar como não ter medo do amor e ser a melhor pessoa que eu poderia ser. Meu mundo nunca será o mesmo sem você. Palavras nunca poderão expressar o que você é. E Malachi significa para mim. Eu amo ambos e adorarei vocês para sempre. Que todo continue a te abençoar, a nossa família e o planeta. Todo meu amor, Jasmine." A causa da morte do rapper não foi revelada. Seu último disco de estúdio é Body Like This, de 2009. MF Doom era considerado um dos mais influentes raps britânicos de todos os tempos e também tem suas raízes ligadas à cidade de Nova York, nos Estados Unidos, para onde sua família se mudou durante a sua infância. Ele não obteve a nacionalidade norte-americana, porém, se manteve cidadão britânico até a sua morte. Que Deus conforte os corações dos familiares e que ele possa descansar em paz. Ficamos por aqui e até o próximo vídeo, pessoal!